Fala aí, família Vascaína. Forte abraço a todos, boa noite. Então, galera, vitória pro nosso Vascão aí, né? Já, inclusive, o Vasco já tá comercializando os ingressos aí. Desembargador Luiz Eduardo Canabarro indeferiu o efeito suspensivo, né? Que a dupla Fla-Flu entrou contra o clube no sábado, proibindo inclusive a venda de ingressos. Então, nessa tarde de hoje, o excelentíssimo desembargador, ele deferiu a tutela de urgência a pedido do clube e foi favorável a esse jogo de domingo, Vasco e Palmeiras. Foi feita justiça, o Maracanã é de todos, né? Carioca. E justiça foi feita. O direito do torcedor vascaíno foi aceito. Então, uma grande vitória aí. Então, agradecendo a todos aí. Fiz um vídeo mais cedo aí informando sobre essa situação. E agora, com essa notícia que a gente teve aí, muito importante. Valeu, galera. Um abraço. Saudações vascaínas.